Trailer de Transformers 5, incrível! Para quem gosta de muitos efeitos especiais, explosões e tudo mais, tá aí uma boa pedida. Depois da vinheta, assiste o vídeo até o final e se inscreve no canal. E aí, pessoas, coisas e não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds, Transformers 5 ganha seu primeiro trailer. E isso é uma coisa que eu vou dizer aqui, é bem redundante, falando de Michael Bay, é explosivo! É não, mas você pode ver já as intenções da viagem no tempo, aquela parte gravada na Idade Média e tudo que o Michael Bay mais gosta. Explosões, peças se montando e desmontando e muita tecnologia de efeitos especiais. Tá aí o vídeo, curte! Sabe, quer saber mais sobre Transformer? Coloca Transformer Orbita Geek e também não deu pra passar tudo aqui, vai lá no linkzinho que tá na descrição. Agora eu peço a você uma coisa, curta, compartilha e se inscreva no nosso canal e clique no sininho para receber notificação de sempre que tiver vídeo novo. Até a próxima, tchau! E tem Dinobots aí, ó, presente nesse filme, tá? Foi confirmado e confirmadíssimo. Eu só não gostei porque o cara disse que os Dinobots agora vão vir como um cachorrinho, que se fez algo errado, fica com o rabinho entre as pernas e tal. Não, tá errado isso aí. Os Dinobots não são assim. Sem sextilhões de planetas no cosmos. Você quer saber, não quer? Por que eles continuam vindo aqui? Eu quero ficar. E quero lutar. E agora? Dois mundos colidindo. A operação acabou. Não vamos nos rever, tá? Apenas um sobrevive.